O Centro Bem-Estar Social de Águas Belas, no Conselho de Ferreira do Zêzere, a instituição que completou na última sexta-feira, 15 de setembro, 18 anos de existência, foi palco para uma sessão de lançamento da primeira pedra para a construção de um lar de idosos e centro de dia com apoio domiciliário da instituição. Estiveram presentes o Presidente do Município de Ferreira do Zêzere, Bruno Gomes, o Diretor da Segurança Social, Renato Bento, o Deputado Hugo Costa, assim como os vereadores, órgãos sociais da instituição, sócios, funcionários e utentes, numa sessão presidida pela Secretária de Estado da Inclusão, Ana Antunes. A obra, que tem um valor de 2 milhões e 817 mil euros, tem um prazo de realização de 2 anos. Na abertura da sessão, o Presidente da Direção do Centro de Bem-Estar Social de Águas Belas deu conta do caminho percorrido pela instituição e dos desafios que o novo lar coloca, nomeadamente em termos financeiros, depois de quase duplicação do custo da obra. O Centro de Bem-Estar de Águas Belas está hoje em festa, não só porque faz 18 anos de existência, mas também porque hoje se realiza um dos eventos mais esperados dos últimos anos: o lançamento da primeira pedra da futura ERPI. Esta instituição nasceu em 2005, onde se desenvolveu várias atividades, mas só em 2015 a direção começou a desenvolver esforços para licenciar a resposta de SAD. A 1 de junho de 2016 inicia então a resposta social de serviço de apoio a domicílio, na altura com poucos utentes, mas com uma força enorme e vontade na nossa instalação sede nos hotéis. A preparação das refeições era feita por uma empresa externa, mas em 2018 a instituição começa a confeccionar as suas próprias refeições. Também em 2018 a Segurança Social autoriza o alargamento da capacidade de SAD para 35 utentes. E a instituição começa o processo de resposta social de centro de dia. No seguimento deste processo, a instituição solicita ao município a cedência destas instalações onde nos encontramos hoje. Em 2019, o espaço é finalmente cedido, começando de imediato as obras, investimento de adaptação que rondou os 30 mil euros. As alterações do edifício foram apoiadas em parte pelo município de Ferreira do Zêzere, pois o Centro de Bem-Estar Social de Águas Belas, tal como outras instituições, foi atingido pelos problemas económicos que se têm vindo a viver já há alguns anos, e comprometido alguma em parte em termos de liquidez. No ano seguinte, a instituição apresenta a sua candidatura ao PARTS 3.0. Em 2021, a instituição abre finalmente as portas do seu centro de dia. Faça a esta retrospectiva, que para que todos entendam, e que desde que esta instituição está em funcionamento, nunca estivemos parados. Foram anos e anos de muita luta, reuniões, na Segurança Social, e-mails, ofícios, muita disponibilidade de quem sempre quis ajudar. Não foi de todo um caminho fácil, mas sim um caminho com muita dedicação a esta causa, sempre com o foco na prestação de cuidados aos nossos idosos, que muitas vezes a única palavra de carinho e conforto que têm durante o dia é nossa. Relativamente ao PARS, programa que nos trouxe aqui hoje, a decisão de aprovação é recebida em 2022, com uma taxa de elegibilidade de 72%, que representa um apoio de 1 milhão e 75 mil euros. A partir desta taxa de elegibilidade, parece um bom indicador. No entanto, devido à falta de cabimento do programa, e mesmo o mesmo arrastou os contratos de adjudicação, no caso do Centro de Bem-Estar e Social de Águas Belas, a construção da ERPI tinha um custo estimado de 1 milhão 840 mil euros, mas com o arrastado do PAS para a construção do edifício, acabou por ser adjudicada este ano por 2 milhões 817 mil euros, ou seja, cerca de 1 milhão de euros acima do previsto. Posteriormente, surgiram as majorações a este programa, 10% mais 10%, ou seja, 20%, que não serão suficientes de maneira nenhuma, tendo em conta a inflação e o aumento generalizado do custo de vida. Neste sentido, e uma vez que estão aqui presentes convidados ligados à Segurança Social e ao Governo, deixo aqui o meu apelo a que as entidades responsáveis repensem estas majorações, pois mesmo com uma majoração superior, a exigência de capitais próprios é muito acima de que a instituição dispõe, levando-nos a recorrer ao crédito bancário e um endividamento que nos deixa bastante vulneráveis. Apelo também ao Sr. Presidente do Município
de quem recebemos comunicação de apoio de cerca de 250 mil euros para, que a construção, para a construção do edifício. Esse valor foi-nos atribuído em 2020, mantendo-se até aos dias de hoje, mesmo com a inflação, que se faz sentir. Estamos a falar da construção de um edifício que vai colmatar as necessidades da população do concelho de Ferreira dos Êxeres. Para terminar, quero também dizer que neste momento a instituição se encontra a fazer-se candidatura ao Procup com o objetivo de obter o tão desejado acordo de cooperação para o Centro de Dia, pois neste momento os proveitos desta resposta social advêm apenas das mensalidades que os utentes pagam e que se baseiam nas suas reformas maioritariamente baixas. Na intervenção que fez o Presidente da Câmara de Ferreira do Zêzere, Bruno Gomes, reconheceu o enorme desafio colocado à direção do Centro de Bem-Estar Social de Águas Belas e apelou à entreajuda entre instituições para levar por diante a obra. Acima de tudo e primeiro que tudo, quero dizer que é um orgulho muito grande poder estar aqui neste dia que é histórico e pelo qual todos nós ansiávamos. Eu, em primeiro lugar, quero agradecer a todo o trabalho desenvolvido por esta direção, mas a todos aqueles que desde o primeiro dia que esta associação existe têm feito um trabalho muito meritório para que consigamos chegar até aqui com esta estabilidade e também com os alicerces para que possamos ter este investimento que é voltado, são 2,8 milhões de euros e que por força também daquilo que vivenciamos tem aumentado. Não é fácil ter a coragem de avançar com uma obra desta dimensão nos tempos que corremos. Todos nós abrimos a televisão, acendemos a televisão e vemos aquilo que são os juros, aquilo que é a inflação, aquilo que é o aumento do custo de mão de obra, do custo dos materiais, e isso implica também uma coragem muito grande a esta direção, mas a todas as entidades que, de certa maneira, estão envolvidas. Eu desejo a maior das forças à direção para este caminho, para este desafio, a maior das resiliências, porque fazer uma obra desta dimensão não é de todo fácil, e apelo também aqui a algo que eu de antemão e por força destes quase 2 anos de exercício de Presidente de Câmara já testemunhei, que é uma entreajuda muito grande entre as várias entidades, desde o Governo, desde a Segurança Social, desde o apoio que os deputados na Assembleia da República nos dão, desde o apoio da Câmara Municipal, todas estas entidades trabalham em conjunto, de forma muito alinhada, para que consigamos chegar aqui hoje ao lançamento desta pedra e, por que não, para que daqui por 2 anos possamos voltar a estar juntos para a inauguração desta infraestrutura que é tão, tão importante. E queria dar conta daquilo que o Sr. Presidente desta associação disse. O município, naquilo que são também as suas limitações orçamentais, vai apoiar esta obra com mais de 240 mil euros. Foi uma deliberação que veio até do anterior executivo, do qual eu também fiz parte, e que nós, por uma questão de compromisso e porque não poderia ser de outro modo, cá estamos para assumir e para poder apoiar com este valor uma obra de tanta importância. É uma obra de muita importância porque vem colmatar um conjunto de necessidades que o nosso concelho tem, nomeadamente o apoio social aos idosos, e que também vem aqui criar uma dinâmica económica por força dos postos de trabalho que vai criar, por força desta dinâmica da obra que também vai criar. Não nos podemos esquecer que são 2,8 milhões de euros e com isso vamos ter também resultados positivos. Não tenho mais nada a dar, dar também aqui uma força aos funcionários, que são sempre elementos importantíssimos naquilo que é o apoio diário à direção. Peço que desempenhem também com a máxima força esta responsabilidade. Não será fácil continuar o trabalho diário desta associação conjuntamente com o desafio de uma obra desta dimensão, mas peço também a maior das forças aos funcionários, aos utentes também, que colaborem, que ajudem e que entendam que são tempos singulares e que todos vocês juntos vão permitir que tudo corra pelo melhor. Portanto, é a última palavra que eu vos deixo, a de unidade para o futuro, porque só assim conseguimos chegar longe. Portanto, enquanto Presidente do Município, muito me honra este momento, muito orgulhoso fico. O meu compromisso, o compromisso deste Executivo é ajudar sempre que podemos,
tendo também em consideração que temos limitações financeiras e temos outras IPSS que também estão a fazer obra, mais aquelas que não estão a fazer obra, mas que precisam também de apoio. É preciso aqui um equilíbrio muito grande naquilo que é a gestão do dinheiro público, mas estamos cá com muita força e de peito aberto para os desafios que aí vêm. Muitos parabéns pelos 18 anos desta associação. Eu tenho partilhado algumas dores de todos estes anos, porque tenho alguma proximidade e tenho-me relatado aquilo que é o exercício e o trabalho desta direção, portanto tenho uma noção clara das dificuldades que têm e que advêm agora, mas estamos cá todos para nos ajudarmos e é o que eu digo, estão aqui presentes hoje um conjunto de entidades que têm grandes responsabilidades e que têm que trabalhar em comunhão e até prestar aqui o Sr. Padre que também tem também uma responsabilidade na comunidade e estamos todos em comunhão para podermos ajudar esta direção, os trabalhadores, os sócios e os utentes para rapidamente tornarmos de pé esta infraestrutura tão importante. Portanto, desejo a maior das forças e agradeço mais uma vez a presença de todos vós, em especial a nossa Senhora Secretária de Estado, por ter feito hoje o caminho até Ferreira do Zêzere, uma terra que eu digo sempre que é a melhor terra do mundo, é a terra de sentidos, é a capital do ovo e do qual nos orgulhamos muito e que todos os dias trabalhamos com muito afinco para podermos ter dias como hoje, que são peça fulcral para aquilo que é o desenvolvimento do nosso território, em especial de Ferreira do Zêzere e de Águas Belas. A fechar, a Secretária de Estado da Inclusão, Ana Antunes, falou das dificuldades que as candidaturas aprovadas têm atravessado no âmbito do financiamento e referiu que o Governo tem procurado novos apoios para compensar o aumento dos custos. Não vou alongar muito, dizer apenas que é para mim uma honra e é um sentimento muito bom andar nesta altura pelo país a testemunhar momentos como este, de projetos que estiveram na calha dos sonhos de muitas instituições durante muitos anos, que não tiveram forma de, não tinham tido forma até à data de se concretizar, de passar à realidade. De facto, decorreram muitos anos, desde o último programa PARS que tinha sido aprovado e feito pelo Governo. Programas pares esses que recorrem exclusivamente a verbas nacionais, a verbas do Orçamento de Estado português. Não estamos aqui a falar do tão conhecido Plano de Recuperação e Resiliência, que foi algo que ainda veio depois. Estamos a falar aqui do PARS 3, de uma iniciativa do Governo português adotada em 2020, a quando do período pandémico. Uma forma que quisemos na altura fosse simultaneamente a maneira de criar as respostas sociais que sentíamos que estavam em falta no nosso país e que constatávamos mediante análise da nossa carta social que estavam em falta no país e ao mesmo tempo fazê-lo naquela altura porque queríamos de alguma forma trazer dinheiro à economia, injetar dinheiro nas empresas e tentar reduzir ao mínimo o impacto do desemprego que se fazia sentir. É claro que as coisas não são automáticas, nós não deliberamos fazer um PARS hoje e amanhã está tudo a acontecer, há regras a cumprir, há procedimentos a cumprir, houve avisos a lançar, houve candidaturas a apresentar e elaborar pelas entidades, a serem analisadas, contratos a assinar, procedimentos de contratação pública a cumprir, porque tudo isto são dinheiros públicos e, portanto, extremamente escrutinados pelo Tribunal de Contas, como tem que ser e como... Embora todos nós quiséssemos que tudo isto fosse mais rápido, ainda assim, tendo estas candidaturas do PARS 3 sido maioritariamente aprovadas e assinadas no decurso do ano 2021, estamos agora, na maior parte das situações, a lançar as obras, a conseguir trazer para o terreno o investimento e a ver as coisas a começar a acontecer. Isso realmente é o que importa, é sabermos que neste momento só projetos pares estão em curso mais de 200 em todo o país,
que o PRR vai trazer aqui uma energia suplementar, um investimento consideravelmente suplementar, com muito mais investimento em mais obras, esses ainda um bocadinho mais atrasados, felizmente os pares já estão a andar muito bem, e acima de tudo sabendo que não vamos chegar a todo lado. E não chegando a todo lado, todo este processo foi acompanhado de muita exigência, muitas peripécias, um processo que começa em pleno período pandémico, que depois é acompanhado por um fenómeno inflacionista decorrente da guerra que ainda atravessamos no leste europeu, e que provocou subidas de preços generalizadas, falta de fornecimento de materiais, falta de mão de obra, etc. Para que tenham uma ideia, nós o primeiro aviso que lançámos do PRR, que se destinava exclusivamente a fornecer veículos elétricos às instituições, os primeiros que foram contratualizados foram ainda em 2020 e começámos a entregar carrinhas este ano, porque efetivamente não havia material, não havia carros para entregar, não havia peças para produzir carros. Portanto, tudo isto foi acompanhado de uma série de exigências adicionais e desafios adicionais, os quais fomos progressivamente tentando dublar. É claro que temos a consciência, e tivemos-la desde muito cedo, especialmente desde o final do ano passado, de que estávamos em risco de que algumas destas candidaturas, de facto, não conseguissem avançar atendendo à subida dos preços. Não ficámos parados quanto a isso. Naquilo que respeita às candidaturas comunitárias e ao chamado Plano de Recuperação e Resiliência, fomos negociar com Bruxelas pedidos de reforço das verbas às candidaturas, entretanto, já aprovadas e assinadas, porque, de facto, os estudos que fazíamos indicavam-nos que tínhamos a acontecer no terreno um aumento de cerca de 70% do índice dos custos de construção. Não fomos autorizados, não nos foi atribuída a verba correspondente a 30% de aumento, mas foi-nos atribuída uma verba de 17% de aumento, que nós arredondámos para 20%. Tudo bem, é o que neste momento conseguimos efetivamente incrementar aos contratos que já estavam assinados, e ao fazê-lo no PRR também o fizemos no PARS 3, acompanhando essas atualizações com dinheiro do Orçamento de Estado. É para já o que conseguimos dar, é transformar este 1.040.000 em 1.250.000, e obviamente também aqui com o apoio da Câmara Municipal com mais alguma verba. Acima de tudo é avançar, é ter coragem para ir para a frente. Temos também linhas de financiamento que fomos negociar com o Banco Europeu de Investimento, com condições de financiamento consideravelmente mais vantajosas face àquelas que as instituições conseguem junto das instituições bancárias regulares, no que diz respeito a taxas de juro e condições de remuneração de capital. Vamos certamente em conjunto encontrar as soluções para conseguir fazer face a este diferencial ainda em aberto, a comunidade universitária também para fazer aqui alguma mobilização. Nós estaremos atentos e a ver o que é que efetivamente se conseguirá fazer mais no futuro, e também estou certo que o Sr. Presidente de Câmara, dentro das muitas obras que tem para aprovar, também certamente poderá ainda repensar um bocadinho melhor o que é que poderá ser feito. Todos nós vamos dar o nosso melhor para ver como é que vamos atingir este lindo valor de 2.800.000 euros, não é? Mas há uma coisa que tenho a certeza, este é um projeto da comunidade, e a comunidade toda junta, com o apoio de todos nós, há de lá chegar, de uma forma ou de outra. Agradeço a todos o vosso convite, este momento, e espero sinceramente que daqui a 2 anos, é quando dos 20 anos da instituição, possamos aqui estar a inaugurar esta obra, sem derrapagens, sem revisão de preços, sem extras. Passem por favor a palavra ao Sr. Empreiteiro, porque de facto não temos margem financeira para isso, e portanto seria muito importante que daqui a 2 anos pudéssemos estar aqui efetivamente a inaugurar esta intervenção e a dar esta resposta aos idosos que efetivamente dela precisam nesta terra.